Olá, bom dia. Estou aqui nesse sítio maravilhoso que Deus me concedeu. A lua nova virou às 8, não sei quanta lá, eu não guardo informação nem nome, não me fica enchendo minha cabeça com dados. O importante é que nós vamos fazer a fogueira xamânica. Eu enfeitei minha cabeça direitinho. No mês passado eu estava doente, gorda, toda inchada, tinha pneumonia, sequela do Covid. Mas hoje eu estou bonitinha, de peninha, com a minha xamã. Eu sou filha de índio, tenho muita honra disso, sou neta de pajé e vou acender a fogueira hoje para poder renovar. O fogo purifica tudo e renova. Então eu vou acender a fogueirinha e passar o dia inteiro queimando. Não vou filmar o dia inteiro, que ninguém aguenta. Mas vou dar ciência a todos, que eu recebo o e-mail do astrólogo e ele falou que vai ter muita morte, muita catástrofe. Realmente não tem um lugar na casa, até o banheiro está cheio de folha, que aqui é a natureza, né? Tudo cheio de folha, até meu quarto. Isso é benção, a ventania vai levar para o buraco negro, tudo que não serve. Vamos renovar. Hoje é lua nova, ok? Então, continuando aqui o preparo da fogueira, eu gostei muito das explicações do xamanismo canadense. Então, nós estamos aqui continuando a preparação da fogueira e eles explicam o seguinte. Eu achei lógico. Tudo que eu acho lógico eu sigo. A fogueira é formada como saia. A saia da mulher, que ela é que põe fogo no homem. E o homem acende o fogo. Hoje nós não temos uma presença masculina, mas como eu sou, pela numerologia eu domino par e ímpar e pude segurar o fogo, eu trabalho dos dois lados. Eu posso acender um fogo. Se tiver algum homem perto, eu não acendo, que não é bom para ele. Enfraquece o fogo dele. Então, aí eles colocam fogo debaixo da saia, que é a fogueirinha aqui, ó. É um simbolismo deles, eu não vou contestar, adorei a história, tem lógica. E eles entregam o fogo, né, sagrado, nas 4 direções e acende a fogueira. Então, agora eu consegui acender o fogo. Apanhei muito, queimei meu dedo, mas aí está o fogo em todo o seu apogeu, né? Tem curas xamânicas que a pessoa acende o fogo, né? Ela não está bem. E a gente vê, tem pessoas que não conseguem nem acender, né? Os índios, eles mantêm o foguinho lá perto da cabaninha deles, para eles poderem afastar os bichos, as cobras. Eles moram, né, assim, nas oquinhas lá deles. Xamã canadense, eu não sei como é, mas a moradia nativa, ela é muito adepta do fogo, ela usa muito o fogo. Então, o meu fogo tá bom, minha saúde também. E graças a Deus, durante a Covid eu não conseguia fazer fogo, não conseguia nem ir na sala do yoga, né? Não conseguia forças para eu levantar. Agora, com a graça de Deus, o meu fogo está ótimo. Eu vou mantê-lo, né?
e queimar até fazer brasa, para que nós possamos jogar nossas ervas e agradecer a Deus que nós estamos bem. Então, eu estou muito feliz. Acho que meu efeito caiu, minhas penas também. Mas eu estou aqui acendendo o meu fogo e muito feliz, porque teve tanto tempo que eu não acendia, nem levantava. Teve dia de eu ficar sem banho, porque eu tinha medo de levantar e cair dentro da banheira. Graças a Deus eu fiquei sozinha, ninguém enchendo minha paciência, que tem que tomar isso, tem que tomar aquilo. Aí eu venci a peste, né? Parabéns para mim. E estou deixando essa mensagem aqui para as pessoas que têm muito medo da peste. A peste, ela entra no nosso corpo, que é o Covid, né? O médico do meu compadre falou que ela entra, e a célula é uma bola colorida. Ela entra e escurece, né, essa bolinha, como um câncer, né? Ela transforma a célula que Deus criou numa porcaria, né? Que peste é gerada pelos sentimentos do homem, pelas atitudes más, por todas as nossas ações, né? E São Miguel está no momento devolvendo o que é de cada um. Quem construiu coisa boa vai colher. Quem não construiu vai colher também, porque a colheita é tudo que nós plantamos, né? O Senhor Deus deu todas as coisas lindas para nós, mas algumas pessoas, coitadas, por falta de cultura, graças a Deus eu tive um mestre muito bom. Por falta de cultura, elas se deformam, se vingam, destrói a natureza. O cara corta milhões de árvores só para poder arrumar uns trocados. E quando o filho dele fica doente, ele culpa os governantes que não têm um bom hospital, né? Aqui eu fiquei de Covid, fazendo as respirações de Kapalabhati, respirações do yoga, e fiquei, sinceramente, quem não se acha lindo, depende do comentário dos outros. Eu acho que eu estou muito bonitinho. A minha neta que põe meus vídeos lá no YouTube, porque eu não sei fazer nada, né? Ainda. Ela fala, vovó, você é tão purinha, tão bonitinho. Nós todos somos bonitinhos. Nossas ações, a maneira como nós vivemos, nos alimentamos e agradecemos a natureza, não interessa se você come carne, se você come porco, o que você come, mas como disse a Regina Casé, consagra pelo menos, né, o alimento. Então a vida é bonita demais. Através do pecado, da ganância, do dinheiro, do eu e do meu, né? A ideia do eu e do meu. Felizmente eu trabalhei no budismo nessa ideia do eu e do meu, e graças a Deus o contentamento é a melhor coisa que a pessoa pode ter, né? Contentamento nos livros da ambição. Você tem um carro lá, tem aquele sheik lá que acho que tem 28 carros, né? Um banhado em ouro para ele passear lá pela... E eu não sei, né? Eu acho que é muito difícil trabalhar o contentamento. Mas é para mim, que experimentei, é uma coisa muito legal mesmo. Você está contente com tudo que tem, né? Porque aí você passa de ano. Através da ganância, do roubo, toda hora está tendo aí coisas sérias no mundo. Então vamos ser contentes com o que nós temos, né?
E hoje é dia da fogueira. Ela está linda lá. Vou tentar mostrar aqui, como sempre, eu toda atolada. Vou mostrar do outro lado, né? Então, eu acredito que nesse momento a terra está batendo o coração como nós. As folhinhas começam a mexer, né? As coisas começam a acontecer. Então, eu acredito, e todos que acreditam nisso, eles vão ter o resultado. Pulsar a terra, levar a energia negativa para o buraco negro. Eu vou lá ativar a nossa fogueira, né? Porque o fogo, ele depende também da gente ativar, viu? Se ele ficar aqui, é igual os bichinhos. Ele apaga, né? E ele não vai fazer o trabalho que ele... Até queimar e ter brasa, para eu poder botar as ervas, ele depende de nós, né? Então, eu vou botar mais lenha. O Bruno deixou bastante lenha para nós. Não, isso aqui não vou queimar não, que eu vou fazer uma bengala. Ele deixou bastante lenha, né? Ele não tá aqui hoje para filmar, então vai ser eu mesma. Eu brigando com o celular, né? É isso aí. Depois vem a segunda etapa.